Yo tengo. Yo te doy. Sale para acá, no sé. 3 aquí, me costó 3 aquí. Ela jogou pra mim só porque eu tô de nave. Tu pinta tipo que mais caminho. Você acha que te jogo dentro da garagem, fazendo menor roupa. Você fala pé, jogo tio antio em cima desse jacaré. Só que tu sabe que eu tô de nave no pé. Adidas V7 me conta com a gangue.